Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos. Hoje eu quero responder a seguinte pergunta. Se nós, membros da Igreja de Jesus Cristo Santo dos Últimos Dias, podemos ou não tomar chá preto? E essa pergunta é muito importante porque a revelação de Doutrina e Convênios, ela não traz a palavra chá, né? E algumas pessoas se perguntam, ah, eu posso ou não posso tomar chá, né? Lá fala bebidas quentes. O que o senhor está querendo dizer com relação a isso? e a gente não precisa ficar confuso porque os primeiros líderes da igreja eles ensinaram que nós não devemos tomar o chá eu vou mostrar para vocês separei aqui ó. o presidente Hyrum Smith Hyrum Smith para quem não sabe foi irmão do profeta Joseph Smith e ele se tornou não apenas patriarca da igreja mas presidente assistente da igreja é um cargo que não existe hoje, só, só existiu mesmo no começo da igreja. Era Joseph Oliver. Quando Oliver ele saiu da igreja, esse cargo foi ocupado por Hiram Smith. E os dois, o profeta e seu irmão, foram assassinados na cadeia de Carthage. Mas esse cargo colocava ele é, como presidente da igreja. Ele não era conselheiro do profeta Joseph Smith. O Joseph tinha seus conselheiros. E ele também não era membro do Coro dos Doze Apóstolos, mas ele era presidente da igreja. Uma coisa interessante, um dia eu posso contar para vocês mais sobre isso. Mas, o, por que, que eu estou dizendo isso? Porque ele tinha o poder de esclarecer as escrituras, tá? E quando uh, foi perguntado sobre isso, inclusive era um tema que ele gostava muito, falar da palavra de sabedoria, ele disse o seguinte, mais uma vez, as bebidas quentes não são para o corpo nem para o ventre. Muitos não sabem o que isso quer dizer se diz respeito ao chá ou ao café ou não. digo digo que se refere ao chá e ao café. Pois bem, para os membros da igreja daquela época, então ficou muito claro que a palavra de sabedoria estava proibindo o chá e o café. Mas para nós que somos brasileiros e para muitas pessoas ao redor do mundo, a palavra chá não se refere apenas ao chá tradicional que havia aqui nos Estados Unidos. Né? Para nós, chá pode ser uma grande variedade de bebidas. Na verdade, toda a planta ou raiz que você é, tem um processo uh, de, de, de colocar numa água quente, se bem que minha mãe me corrigia aqui, porque ela trabalhou muito com ervas medicinais e ela vai falar sobre a infusão, sobre a maceração e os vários tipos de processos que tem para preparar plantas para ingestão ou para o uso humano. Quando você vai no mercado e compra aqueles saquinhos, né, que você coloca na água, tem vários tipos de chá, chá de camomila, chá de erva doce, nossa, delicioso, gosto muito. E tem o chá preto. Então, quando ele estava falando chá, ele quis se referir ao chá preto, que era o chá da Índia, que era muito usado naquela época, assim como o café. Essas eram as bebidas quentes. Ele não estava falando que a gente não podia beber uma bebida é, que está quente, não chocolate quente, por exemplo. Ele está dizendo que o chá e o café, ou seja, o chá preto e o café, não podiam ser usados. Mas a gente não precisa ficar contando com a interpretação de líderes passados, porque o nosso manual de instruções, o manual que rege ah, os programas e as diretrizes e explica a doutrina, manual da igreja, manual geral da igreja, ele explica exatamente o que significa isso. E eu trouxe aqui para vocês: diz assim, no capítulo 38, normas e diretrizes da igreja, sob o item 714, palavra de sabedoria e práticas de saúde. A palavra de sabedoria é um mandamento de Deus, ele a revelou para o benefício físico e espiritual de seus filhos. Os profetas esclareceram que os ensinamentos de doutrina e convênios 89, onde tem a revelação da palavra sabedoria, inclui abstinência de fumo, abstinência de bebidas fortes, que é o álcool, abstinência de bebidas quentes, chá preto e café. Quando ele fala chá preto aqui, ele coloca a observação assim: camélia sinensis, que é o nome científico da planta que dá origem ao chá preto. Hoje em dia existe, além do chá preto, o chá branco, o chá rosa, o chá verde. Nós não podemos fazer uso do chá preto, que tem o Camélia Sinensis, e nem do café. Algumas pessoas também perguntam assim, Lucas, e se o café for descafeinado? Eu posso? Pelo que a gente pode responder, meu irmão, é café? É café. Então você não pode fazer uso. Se você quiser, está cumprindo a palavra de sabedoria, né? Sua liberdade, se você quiser. Tomar essas substâncias que Deus proibiu. Mas, café descafeinado, para quem não sabe, é café, embora a proporção né, de café seja muito menor do que o café tradicional. E continua dizendo assim: os profetas também ensinaram os membros a evitar substâncias que sejam prejudiciais. Ilegais, viciantes ou prejudiquem o julgamento. Existem outras substâncias e práticas prejudiciais que não foram especificadas na palavra de sabedoria ou pelos líderes da igreja. Os membros devem usar de sabedoria e bom senso, em espírito de oração, ao fazer escolhas para promover sua saúde física, espiritual e emocional. Eu vou deixar aí na descrição para que vocês possam encontrar facilmente essas diretrizes da igreja, mas respondendo objetivamente a pergunta, nós não tomamos chá preto, não. Eu não tomo nada que tenha camília sinensis. Eu não tomo, é minha opção. Mas o que está sendo proibido aqui é chá preto. Não é chá branco, não é chá, chá mate, não é chá rosa, é chá preto. Então, chá preto nós não fazemos uso e nem café, beleza. Aí você diz, Lucas, eu posso comer um chocolate de café? Pessoal, a gente vai entrar num ciclo infinito de perguntas que vão surgindo relacionadas à palavra de sabedoria que muitos de vocês me fazem, mas o que nós temos a entender é que são cinco substâncias proibidas: o álcool, o fumo. O café, o chá preto e. Qual a outra? Ah, drogas ilegais, né? Ou drogas prejudiciais, porque em alguns lugares já está até liberado, né? A gente não pode usar, por exemplo, maconha só porque está liberado legalmente. Tem alguns países, no Brasil não é o caso, mas tem alguns lugares aqui nos Estados Unidos, alguns estados, que é liberado. Os membros da igreja não podem fazer uso, ainda que seja legalmente permitido. Porque essas substâncias elas são contra a palavra de sabedoria? Pode se usar para fim medicinal? O senhor, mesmo lá na palavra de sabedoria, na revelação, ele diz que as ervas elas, elas são dadas em benefício do homem, né? Que algumas coisas, inclusive, são usadas para machucaduras do gado. Então, tem fins medicinais. O senhor não criou nada à toa nessa terra, ele criou para. Fosse um, um lugar onde nós possamos ter nossas experiências e nas plantas, muitas vezes, nós achamos a cura para muitos dos males que existem. A minha mãe ela pode falar muito melhor sobre isso porque anos atendendo clientes e, e vendo que várias das doenças e vários desafios que eles tinham eram sobrepujados, em parte porque eles faziam uso dessas plantas. O livro de Mormon também ensina que os nefitas usaram essas excelentes raízes para se livrar de febres e de, e de problemas de saúde. Um dos primeiros atos do presidente Brigham Young, quando chegou no Vale do Lago Salgado, foi enviar pessoas para procurarem essas ervas medicinais. Então, com certeza, a natureza ela tem muita coisa boa, mas não significa que nós, uh, sabendo que essas plantas são benéficas, nós temos que... É beber elas, né? Elas podem ser usadas de outra maneira. E essa é a sabedoria que nós precisamos ter. Mas nós somos muito gratos pelo Senhor, conhecendo as maldades que existiriam nesses últimos dias, nos advertiu dando uma palavra de sabedoria. Se nós obedecermos a Deus, nós vamos receber bênçãos, tanto físicas como espirituais. O Senhor, ele promete lá no finalzinho da sessão de doutrina e convênios. Uh, 89, né, que fala da palavra de sabedoria, que nós correremos e não nos cansaremos, que o anjo destruidor passará e não nos matará, que nós vamos ter mais conhecimento e discernimento. São tantas as promessas, nós temos que viver essas coisas para ser dignos, por exemplo, de uma recomendação do templo. Então, aquelas pessoas que dizem: ah, só uma xícara de café não vai fazer mal, ah, só um pouquinho de álcool não. Não vai prejudicar ninguém. É eu aqui tomando, não estou fazendo mal a ninguém. As pessoas que pensam isso, elas estão indo contra aquilo que Deus estabeleceu. Porque Deus, ele não se deixa escarnecer. nós precisamos tomar cuidado. Porque essa atitude de rebeldia, ainda que pareça muito pequena aos nossos olhos, pode nos privar das maiores bênçãos que Deus quer nos conceder. Então é isso, pessoal, que eu tinha que falar para vocês. Espero que tenha ficado claro oh, com relação ao chá, né? Aqui, para alguns americanos, ainda hoje, ah, eles não bebem nenhum tipo de chá, né? Mas nós sabemos que o único chá que nós não podemos beber é que contém essa erva, e, e é o chá preto, né? Se você não quer beber outro tipo de chá, porque talvez vai te viciar, vai fazer algum mal, você estudou e viu que faz mal, tudo bem, você não faz, mas nós não podemos ensinar isso como palavra de sabedoria. É o caso do chimarrão, do chamate. Vários membros da igreja tomam. Eu não tomo chimarrão e nem chamate. É simplesmente porque eu achei muito amargo quando experimentei e não quis mais tomar. Mas se você gosta, e eu sei que é uma, é uma prática muito comum no sul do país, e é uma prática até bonita, porque as pessoas se reúnem né, em família ou em amigos, e à medida que estão tomando, o, o chá estão conversando e é um momento muito gostoso de estar junto. Então é uma prática que pode ser boa, né? mas nós não podemos ter dentro é, chá preto, chá preto ou café. É, não faz Pode tomar cevada, pode tomar qualquer outra coisa, gente. Desde também que faça bem para você, né? É, agora, essas substâncias, elas vão contra a palavra de sabedoria. Se você tomar, não vai ser digno de uma recomendação do templo. E você também vai deixar de receber as bênçãos que Deus prometeu, beleza? Era isso que eu queria falar para vocês. Obrigado por terem assistido. Encontro vocês no próximo vídeo. Até mais!